A galerinha aí, ó. No pula, pula aí, ó. Eita! É show, papai. Tá animada a praça hoje aí. Tá animada a praça hoje aí com zumba. É a zumba, é sucesso, é show, papai. É o pula-pula aqui na Praça de São José. A galerinha jogando futebolzinho ali, ó. Futebolzinho ao vivo aí, ó. Eita! Dudu Cremosinho! É show, papai. Tamo junto e misturado aqui na Praça de São José. É a zumba ao vivo. Olha o João aí com os cachorros aí, ó. É show, papai. Ei, João, brincadeira, mano. É show, papai.